Meus queridos, estamos com ele. Dá até orgulho de ver essa foto, né? Não? O camisa 10 do Bolsonaro, meus amigos. Tarcísio Gomes de Freitas, governador de São Paulo. E aí, ó, já comenta. Vamos fazer interatividade e vamos se conhecer melhor aqui, meus queridos. Comenta a cidade e o estado de onde você está falando. Olha só o que o Tarcísio disse aqui. Jovens de São Paulo, vocês estão pronto para ganhar o mundo? A Assembleia de São Paulo aprovou o nosso programa de intercâmbio, que vai levar 1.000 alunos do ensino médio da rede pública para estudar por 6 meses, com todas as despesas incluídas, em países como Estados Unidos e Canadá. E aí, o que que você acha dessa medida aí do Tarcísio? Deixa a sua nota de 0 a 10 para o Tarcísio aí nos comentários, de acordo com essa medida aqui. E olha só, eu vou rodar duas cenas para você. Você viu que o Lula indicou o Dino no STF, o Dino entrou e o Lula comemorou o comunismo, hein? Falou que tem um comunista no Supremo. Então eu vou rodar duas cenas, a do Lula, até para você poder compartilhar para aquele seu amigo esquerdista, ele não ter como dizer: não, o Lula não é comunista, como vários influenciadores da Globo disseram ali quando estavam apoiando, quando estavam fazendo o L, né? Vocês lembram? Todos da Globo, os artistas, falavam que Lula não era comunista, inclusive a Globo. Agora a Globo tá falando que ele tá brincando, né? Mas então vamos rodar essa cena para você ter documentado aqui, e daí na sequência Setenta mil. vamos rodar o do Tarcísio, já na sequência, beleza? E olha só, eu vou te provar que ninguém da direita precisa depender de Bolsa Família, de desgoverno nenhum. Se você aplicar as mesmas estratégias que as minhas, você pode fazer esses mesmos resultados que eu fiz em 30 dias, de US$ 600 no seu bolso. Isso aí, na conversão do dólar hoje, dá mais de 3 mil reais. É uma bela grana de renda extra. Vale muito a pena. Fica até o final do vídeo, que eu vou te mostrar a minha estrutura para você copiar, colar e ter os resultados iguais ou até melhores. Vocês não sabem como eu estou feliz hoje. Pela primeira vez na história deste país, nós conseguimos colocar na Suprema Corte desse país um ministro comunista, um companheiro da qualidade do Flávio Dino. É, mas eu não acho que o Lula falou isso com o mesmo Flavinha. Sentido de Bolsonaro dizer um terrivelmente Não, evangélico. Isso sim, eu também concordo que ele estava ali ironizando, Valdo. É, olha só, na minha opinião, né, é o seguinte: o Lula falou isso para debochar? Falou. O Lula falou isso como animador de plateia? Falou. Só que é uma afirmação equivocada dele, na minha opinião. Por quê? Porque eu conheço muita gente esclarecida, com formação, nível superior, mestrado, que caiu nessa lorota do Bolsonaro. É inacreditável. Mas você tem uma parcela do eleitorado que comprou essa ideia de que o comunismo podia ser criado, ser estabelecido no país. É fato. Isso nesse mundo do mundo virtual, isso acaba colando. E Lula acaba dando munição para esse discurso bolsonarista. É isso que ele fez. Com essa fala dele, ele acaba reforçando um discurso de Bolsonaro que colou. A gente pode achar que é meio louco, que é meio maluco, mas colou. Tem gente que... Você conversa com um empresário do sul do país que ele fala: olha, tem gente no PT que quer colocar o comunismo, sim. Eles têm essa convicção, acreditam nisso, sendo que isso é impossível. A gente sabe, não está isso em nenhum momento em debate interno dentro do governo Lula. No entanto, você tem empresários do sul do país que acreditam que tem uma ala do PT que quer colocar o comunismo e pode implantar o comunismo no país. Então, quando o Lula fala isso, Andréia, Flavinha, Dapi, Daniel e Ricardinho, boa tarde, Ricardinho, que está querendo falar, a gente não deixou ele falar. Para você, Andréia. É que eu tô rindo, porque o Dapi foi zoar o negócio de Uma Noite na Ópera. E a gente tá falando, você tá falando, Valdo, eu concordo com você, eu tô com o Valdo, não é, mas não é só extrema-direita, não é? Gente, eu ouço de professor universitário dizendo que o Brasil corre o risco de virar comunista. Mas, o pânico moral é real, é real. O Brasil está à beira do comunismo. Linha Groucho, né? Pois é, então isso para virar um recorte e passar no zap de maneira espalhada,
de que o presidente Lula tá tornando o Brasil um país comunista, está aparelhando o comunismo. Gente, isso acontece, Flávia. Isso não, acontece. Não, eu não estou dizendo que não acontece, efeito. Daniel. Só que eu não acho que fingir que isso não acontece, não tocar nesses assuntos e não, inclusive, não entrar na disputa, até pelo deboche, não seja o caminho. Eu acho que é preciso enfrentar, fazer esse enfrentamento. O que o presidente... Então, assim, se um professor universitário diz que o Brasil vai virar comunista, a gente tem um dever, inclusive de ofício, de dizer... Amigo, vai ler sobre comunismo, vai ler o que acontece no Brasil e veja que isso é ridículo. 70 mil jovens vão fazer um curso de idioma pago pelo Estado. 1000 a gente vai selecionar e vai mandar para fazer o intercâmbio. Irão para a Austrália, irão para a Nova Zelândia, irão para o Canadá, irão para a Inglaterra, irão para os Estados Unidos. Passar 6 meses lá, pegando experiências, compartilhando vivências. No ano que vem, a gente já vai ter alunos fazendo o curso de idioma. E daqui a pouco, em 2025, nós vamos ter os primeiros alunos indo para o exterior. Quem vai para o exterior vai chegar aqui cheio de história para contar. Quem vai para o exterior vai visitar um monte de lugar legal, vai ter um monte de amigo fora, e isso é para toda a vida. Agarrem essa oportunidade, não deixem passar. Envolve, às vezes, privação? Envolve. É tempo que podia estar no lazer, eu vou dedicar ao estudo. Vai valer a pena. Sabe por que a gente está bolando aqui o Prontos para o Mundo? Porque a gente sabe que na nossa rede a gente tem talentos. E a gente quer que esses talentos voem. A gente quer que esses talentos conquistem o mundo. O bem mais valioso e que traz excelência para essa corporação, e eu digo, a Polícia Militar do Estado de São Paulo é uma polícia excelente. E sem medo de errar, é a melhor polícia militar do Brasil. O segredo é a formação. Aquilo que nós prometemos fazer lá atrás... valorizar a carreira, investir em equipamento, investir em inteligência, aumentar o efetivo, nós estamos fazendo. Mas não adianta comprar 12 mil armas, 15 mil coletes, investir em tecnologia, em sistema, se a gente não tiver o mais importante. O mais importante é o profissional. O mais importante são vocês, que foram muito bem formados e estão prontos para as tarefas que virão. As amizades aqui forjadas nunca acabarão. Os laços aqui formados são inquebrantáveis. E vocês contarão com esses companheiros o resto das suas vidas. Nunca transijam com os valores. Nunca sucumbam à corrupção. Sempre se lembrem que a nossa instituição, que a Polícia Militar do Estado de São Paulo, que é excelente, está calcada nos pilares da hierarquia e da disciplina. Polícia Militar, sob a proteção de Deus, compromissados para a defesa da vida, da integridade e a dignidade da pessoa. Bom, meus amigos, não é novidade para ninguém que as plataformas pagam dinheiro, que criador de conteúdo ganha dinheiro produzindo vídeos, e você pode participar, pode criar uma renda consistente enquanto você cria vídeos simples. Tudo que você precisa é de um passo a passo, de um método que funciona, de alguém que já validou. E eu já fiz, eu já validei. E agora tudo que você precisa fazer é copiar e colar a minha estrutura. Eu preparei um treinamento para quem está começando do completo zero até o nível avançado. Você consegue concluir o meu treinamento em 2 horas. Você consegue sair aplicando no mesmo dia. E ó, você não precisa nem aparecer se você não quiser e nem narrar se você não quiser. Eu te ensino a fazer tudo com inteligências artificiais. Você não precisa nem saber editar, é tudo muito simples, é um passo a passo, é realmente um guia para você ter uma fonte de renda extra altamente lucrativa. Bom, esse aqui é um dos canais de nicho que eu trabalho. Hoje em dia eu tenho 3 canais monetizados, e ó, do dia 30 ao dia 26 de novembro. Eu vou dar um F5 na tela para você ver como eu tô falando a verdade, ó. Deu um F5, tá carregando novamente. É um painel inside do YouTube para criadores. No dia 23 ele faturou $20. Dia 24, $20, 0,9. E eu tenho todas as estratégias para te passar. Então não perca a chance na arte de você se tornar um mestre em produzir renda extra usando o digital. E essa verba, ela vem de propaganda, publicidade. Você não vê um monte de anúncio quando você tá navegando no YouTube, no Facebook, no TikTok, em qualquer rede social, sempre aparece um anúncio, né? Pois é, essas grandes marcas pagam para as plataformas para estarem ali. E essas plataformas repassam 60% dessa grana investida pelas marcas para os criadores de vídeos. É assim que os criadores de vídeos simples estão ganhando uma bolada. Tô mostrando o faturamento para vocês verem que é possível de um canal que eu criei há 3 meses atrás, ó. Que é um canal novo, ele começou a monetizar aqui, ó. Julho, 000, agosto, 000, ó, tudo zero.
Ele começou os primeiros 75 centavos de dólares foi 12 de agosto. Aqui o canal foi monetizado. Todo dia ele tá pingando dólar, em dólar, galera, ó. Vai vindo, vai crescendo, vai crescendo, vai crescendo. Agora, ó, eu vou filtrar aqui pra vocês, ó. Novembro, tá bom? Dia 1 de novembro, 11 dólares. Veio vindo. E tá fechando nesse valor aqui. 538 dólares e 40 centavos até o momento. Se eu fosse sacar hoje esse valor, daria para eu ter em reais 2.740 reais. Então é isso que eu vou te ensinar. Você vai faturar em todas as plataformas, tá? YouTube, Facebook, TikTok, todas pagam em dólar. Você replica esse mesmo método e fatura, tá bom? É oportunidade única, eu poderia vender esse treinamento a R$ 2.700 tranquilamente. Eu tô fazendo isso para ajudar os meus inscritos. Tô vendendo num valor promocional e eu tenho poucas vagas. Ele vai sair do ar, então clica no primeiro link do comentário fixado. Adquira o seu hoje mesmo pelo preço promocional de apenas R$ 49,90. Vai lá. Você faz em 2 horas esse treinamento e já sai aplicando no mesmo dia.